Olá, muito bom dia a todos, bom dia a você que nos acompanha diariamente na página do Facebook Três Lagoas no Ar. Hoje, manhã de sexta-feira, 25 de março, um dia chuvoso em Três Lagoas. Madrugada choveu, amanhã choveu e previsão do tempo para chover o dia inteiro na nossa amada Três Lagoas. Máxima 30 graus, mínima 24. Você está na página do Facebook Três Lagoas no Ar e hoje eu estou em frente à Aden, o estádio da Noroeste Brasil aqui, a Aden, porque nós temos novidades sobre esse estádio, novidade para Três Lagoas. Daqui a pouco eu falo. Santo do dia, hoje é dia da Anunciação do Senhor, dia da Anunciação do Senhor. Hoje tem mais de 100 vagas de emprego na Casa do Trabalhador em Três Lagoas, mais de 100 vagas, daqui a pouco eu falo. Vacinação contra a Covid amanhã, gente, amanhã, três lugares de vacinação contra a Covid em Três Lagoas. Nós teremos vacinação no Shopping Center, na Clínica da Criança e na Central de Imunização, na Orla da Lagoa Maior, né? Começa aí às 8 horas da manhã e vai até o meio-dia na Central de Imunização. Na Central de Imunização, presta atenção, tá, pessoal? Primeira, segunda, terceira e quarta doses contra a Covid. Na Central de Imunização, o horário das 8 ao meio-dia para todo o público com mais de 12 anos de idade. Tá, na Central de Imunização, na Clínica da Criança, são crianças de 5 a 11 anos de idade, a partir das 8 horas até o meio-dia. E no Shopping Três Lagoas ocorrerá ali na Praça de Eventos, perto da Praça de Alimentação, a partir das 15 horas no Shopping, para todo o público com mais de 12 anos de idade. Mais informações no site Três Lagoas no Ar. Então amanhã, sábado 26 de março, vacinação, primeira, segunda, terceira e quarta dose contra essa maldita Covid. Zebra! A seleção da Itália está fora da Copa do Mundo. É, a poderosa seleção da Itália, a Azurra, está fora da Copa do Mundo do Catar. Que zebra é essa, né? Polícia Militar em Três Lagoas prendeu o autor de um furto. Mas não é furto qualquer, não. O cara estava roubando uma... o cara estava roubando uma máquina de assar frango. Sabe essas máquinas grandes? Tem bandido para tudo nessa Três Lagoas também, né? Na madrugada aí, trabalhadores estavam esperando o ônibus para ir para o serviço e vê um malandro aí com uma carriola carregando uma máquina de assar frango. Aí os caras perguntavam para ele, os trabalhadores falaram para ele: ô, mano, mas você vai assar frango essa hora? Ele deu no pinote para a população, os trabalhadores pegaram ele, deram uns tapas nele lá enquanto a polícia chegou. O cara tava roubando uma máquina de assar frango. Você acha que Três Lagoas tem bandido ou não, hein? Sonho antigo vai virar realidade, sonho antigo. Prefeitura está iniciando as obras de pavimentação no bairro Jardim Esperança em Três Lagoas. Um sonho antigo, prefeitão Guerreiro ordenou, já estão lá trabalhando no bairro Jardim Esperança. Vai ter saneamento, asfalto, drenagem, tudo para vocês no bairro Jardim Esperança. E principalmente a pavimentação, né? Sonho antigo do pessoal ali. As ruas lá contempladas são o Oceano Neves Alexandria, Januário Garcia Leal, João Alves de Freitas e outras ruas adjacentes no bairro Jardim Esperança. Três Lagoas inicia a aplicação da quarta dose contra a Covid para pessoas acima de 50 anos. Graças a Deus eu estou no meio já, vou tomar minha quarta dose. Então a nossa querida Três Lagoas, a prefeitura está anunciando o início da quarta dose para pessoas acima de 50 anos de idade. Veja no site Três Lagoas no Ar, horário e locais de vacinação para a quarta dose. Estado: homem tenta estuprar mulher no meio da rua e é preso, correndo só de cuecas. Isso aí aconteceu na cidade de Mato Grosso Sul. Na madrugada, uma mulher estava chegando à conveniência para comprar alguma coisa. O cara agarrou ela por trás, falou para ela assim: agora você vai ver. Tentou tirar a saia dela e ela começou a gritar, não sei o que. Juntou o povo, deu um pega nele, ele vazou. A polícia pegou ele alguns metros depois só de cueca. Você acha que vai sofrer ou não na cadeia agora? Tomara que sofra. A região, a Polícia Civil de Brasilândia, no comando do delegado Dr. Tiago Zé Passo, conhecido carinhosamente como Mãozinha de Marreta, meu amigo particular, ele foi apreendido devido a informações anônimas para a Polícia Civil. Foram apreendidas duas armas. Uma estava com um peão que estava passeando pelo bairro com a arma à mostra, dando um de gostosão. A outra arma estava com um comerciante. O comerciante disse que era para sua proteção, mas não tinha a posse e o porte. Então foram apreendidas essas duas armas aí. Estádio da Aden, gente. Esse estádio histórico em Três Lagoas
A cidade, a história de Três Lagoas passa por aqui, Ferroviários, a ADEM. Esse estádio vai passar por uma reforma geral. O secretário municipal de esportes, Realino, Antônio Realino, comunicou que o estádio da ADEM vai aumentar em 3 vezes a arquibancada, vai ter uma pista de atletismo emborrachada, vai ter um campo profissional, ou seja, o estádio da ADEM vai estar preparado para receber competições de nível nacional em Três Lagoas. Três Lagoas já é um celeiro de atletismo, né? Nós temos aí Zequinha Barbosa, Ruth e outras pessoas que se destacam no esporte. E agora ainda mais, Três Lagoas vai receber o estádio da ADEM, pista profissional de atletismo, emborrachada, coisas do Guerreirão fazendo a gestão, prefeito Ângelo Guerreiro, trabalhador. Olha que coisa triste isso aqui, trabalhador morreu atropelado enquanto sinalizava cones em uma rodovia do Mato Grosso Sul. Teve um problema na rodovia, o trabalhador estava sinalizando com cones, veio um carro e matou o trabalhador. Imagens, informações no site Três Lagoas no ar. A prefeitura está convidando os contadores para uma importante palestra na próxima segunda-feira. A Prefeitura Municipal de Três Lagoas convida os contadores para a palestra sobre orientação da lei do novo decreto, a execução da lei da liberdade econômica em Três Lagoas, uma coisa muito boa para comerciantes. A palestra vai ser no CRAS Coração de Mãe, na segunda-feira, tá? A partir das 8 da manhã, tá tudo no site Três Lagoas no ar. Você, contador, participa. Seu cliente vai ganhar com isso. Estado, acidente. Acidente entre 3 caminhões e uma caminhonete. 3 caminhões e uma caminhonete S10 deixou o motorista em estado grave. O acidente foi feio e os motoristas foram conduzidos para a unidade de saúde. Imagens muito fortes, imagens no site Três Lagoas no ar. Decreto que regulamenta o serviço de mototáxi. Mototaxistas, tem um decreto novo regulamentando o serviço em Três Lagoas. Tem duração da moto, que era de 8 anos, passa para 10, transporte de crianças e outras coisas. Novo decreto, ele está regulamentando o serviço aí, está alterando, na verdade, né? O serviço de mototaxista em Três Lagoas. Entra no site Três Lagoas no ar, que você vai ficar por dentro. Hoje tem mais de 100 vagas de emprego na Casa do Trabalhador, que fica na rua Doutor Munir Tomé, 86, na nossa amada, na nossa querida, na nossa molhada Três Lagoas. Hoje tem vaga disponível, 3 vagas para ajudante de obras, analista de suporte, 1 vaga, 4 vagas para armador de ferragens, auxiliar administrativo, 1 vaga, auxiliar de linha de produção, 28 vagas, auxiliar de linha de produção, 28 chances para você, carpinteiro de obras, 4, ourives, joalheiro, continua 1 vaga em aberto, lubrificador de automóveis, 2, mecânico de manutenção de motor a diesel, 3, motorista carreteiro, senhores e senhoras motoristas carreteiros, 35 vagas hoje na Casa do Trabalhador em Três Lagoas, tem vaga demais, oficial de gerais da manutenção, 1, operador de empilhadeira, 10 vagas, você tem um curso de operador de empilhadeira, você está sem trabalhar, corre na Casa do Trabalhador, são 10 vagas para você, nesta sexta-feira, operador de máquinas fixas em geral, 21 vagas, porteiro, 6 oportunidades, repositor de supermercado, 5 vagas, técnico em segurança do trabalho, 1 vaga e 3 vagas de vendedor varejista, Casa do Trabalhador, Rua Doutor Munir Tomé, centro da nossa amada Três Lagoas. Dica do dia, a dica do dia é a dica do final de semana, né? Assados do Tony, só que a dica hoje é um pouco melhor, assados, espetinhos e jantinha do Tony, isso, durante a semana a partir das 17 horas, você tem o mais gostoso, o mais suculento, as mais variadas carnes do espetinho do Tony. A partir das 17 horas, de segunda a sexta-feira, você vai lá ter o espetinho do Tony. Ah, mas você também tem a jantinha. O Tony manda lá o arroz, a farofa, a vinagrete na sua casa. Espetinhos do Tony, meio de semana. E no sábado e domingo, assados do Tony, Avenida Clodoaldo Garcia, 1071, pertinho do ginásio esporte, tá, gente? Liga pro Tony, combina, 9-9215-7101. Lembra que o Tony, ele assa a carne que você quiser. Você escolhe a carne, liga pro Tony, combina. O Tony tempera, assa, entrega na sua casa domingo a partir das 11 horas da manhã. Você não paga nada, nem pela entrega. Só combina com ele e você recebe em casa os assados do Tony. Frango assado, joelho de porco e costelão. Mas, se você quiser outra carne, liga e combina com o Tony. Gente, ótimo final de semana a todos. Deus permitindo, voltamos na segunda-feira com vagas de emprego, previsão do tempo e notícias. Pode chover a qualquer momento em Três Lagoas. Salve, salve! Ótimo final de semana!